Se você busca espaço de frente para o mar, essa cobertura vai te surpreender. São 383 metros privativos, 4 dormitórios, sendo 2 suítes e 4 vagas de garagem. O projeto arquitetônico e de execução foi feito pelo escritório de Andressa Venturini. A palavra-chave desse projeto foi integração. Integração dos espaços e das pessoas, para que essas pessoas vivenciem o espaço por completo. O Oceane tem uma das maiores áreas de lazer de toda Florianópolis, tanto para adultos quanto para crianças. Se você quer conhecer esse empreendimento, entre em contato com um dos nossos consultores.